mal. Fica-me do parte, tio. Fica-me do parte, não revelas nada a ninguém. Quando eu retornar, saberei o que fazer com o desgraçado do João. Ah, ah, eu não tenho mais medo de ti. Descobri toda a verdade sobre a minha mãe. Tenho um presente para ti. Não me casarei contigo, seu louco. Não me importa. É o amo, Leandro Dantas. Cara-te. Agora esquece de ir a ser evidente e fica a saber depois que de hoje em diante, entre a minha autoridade e a tua obediência, ninguém mais te colocará com cruzes. Louco, deixa-me em paz. Por este presente pensando em ti, no nosso grande dia, o teu passado pertence a outro homem e o presente é que pertence a mim, sou mesmo. João, estás louco, mas... Chega! Não te aproximas de mim, João! Ah, lá vem contigo. A tua pensada é verdade. É rico como sempre quis. Não me casarei contigo, vou me casar com Leandro Dantas. Tu não vais te casar com Leandro Dantas. A fortuna do meu pai nunca será tua, nunca será tua. Não será de ninguém, pois estarás... Morta! Mata-me! Mata-me, mas a fortuna do meu pai nunca será tua! Nunca será tua!
Fica!